do leste de Minas Gerais de maneira presencial, o Instituto Bíblico Ari Ferreira Coelho, agora também é IBAFEC EAD. A modalidade do ensino à distância não perde em nada e oferece seu curso de formação em teologia com as seguintes disciplinas: Liderança Cristã, Administração Eclesiástica, História das Religiões, Introdução à Psicologia, Cristologia, Fundamentos do Antigo Testamento, Fundamentos do Novo Testamento, Geografia Bíblica, Evangelismo, Discipulado, Ética Cristã e muito mais. Com a plataforma própria e totalmente intuitiva, você, aluno, acessa o curso do seu computador ou celular, tendo todo o suporte dos professores e a certificação garantida ao final do curso. Já são mais de 30 turmas e mais de 1.000 alunos formados. Agora chegou a sua vez. Aproveite as condições especiais de lançamento. Informações 33 999 12 5953.